Começando mais um Tui Achado e hoje a loja é o Amigão aqui de Campo Grande, ó. A loja ela não é enorme, mas tem muita coisa para mostrar para vocês. E a localização dela, gente, fica, ó, do lado da estação, aqui é o Mergulhão, na estação de Campo Grande. E se você for novo por aqui, seja muito bem-vindo. Aqui tem vídeo novo toda semana, então já se inscreva, me siga no Instagram, que é o Laje Cadena, e deixa um joinha nesse vídeo. Olha, aqui, gente, é o calçadão de Campo Grande, então vai ter muito barulho, tá bom? Vou tentar focar aqui pra gravar pra vocês. De cara aqui na frente, ó, tem muitas opções de tapetinho de conjuntinho pra banheiro e pra cozinha. Ó, esses daqui estão R$29,99, olha que lindo. Ó, tem várias opções em várias cores. Eu tenho esse modelinho aqui, ó. Ele é muito lindo. Tem dele também assim, na cor pretinha. Tem azul pra quem gosta de azul. Tem cinza. Olha, meninas. E tem esse modelinho que tá R$24,99. Três peças também. Ele é liso, ó. Aí tem aqui o cinza e tem o marrom também. E olha o que eu encontrei aqui. Porta-travesseiro matelado. R$14,99. Tem também na cor vermelha. Tem o bege, tem preto. Gente, isso aqui fica muito bonito, ó. Tem também opções de capa para almofada por R$9,99. Tem assim também, ó. Esse aqui tá bem bonito, ó. Olha, meninas. Tem assim, ó, lisa, tá vendo? Essas daqui tem assento para cadeira por R$9,99. Tá com preço muito bom. Tem almofada, ó, com enchimento por R$14,99. E aqui na frente da loja ainda tem promoção, ó, de assadeira com fundo removível. Ela é antiaderente. Olha isso, de R$29,99 por R$14,99, valendo super a pena. Ainda em frente à loja, tem muita coisa por aqui, ó. Tem cesto de roupa suja. Olha essa aqui, olha o tamanho, R$39,99. R$19,99, muito baratinho esse aqui. Lixeirinhas por R$12,99 esse modelinho. E a menor por R$7,99. Tem muitas opções, ó, de cestinhos organizadores. Olha aqui o modelinho, ó. R$7,99. Olha o tamanho, meninas. Olha. Tem assim por R$4,99, que é o pequenininho. Tem essa cestinha multiuso. Eu tenho um dessa. R$9,99, muito baratinho. Tem outro modelinho aqui. Gente, o Amigão arrasa quando é assunto. É utilidades domésticas. Tem muita coisa. Tem caixa organizadora aqui também por R$12,99. Esse tamanho aqui. A maior R$24,99. E a grandona, ó, R$34,99. E aqui tem várias ofertas, ó. Vários itens remarcados. Ó, cortina de box ali, ó, R$4,99. É, cabide, ó. 10 unidades de cabide aqui, ó, meninas. 10 unidades por R$5,99. Tem garrafinhas aqui, ó, R$1,99. Esse modelinho aqui que eu acho muito fofo, ó, R$2,99. Essa daqui, R$3,99, ó. Deixa eu ver mais o que tem. Ah, olha aqui, tava precisando. Saquinho pra lavar roupa, R$1,99. Rodinho, R$3,49, ó. A loja aqui, como eu disse, ela não é grandona não, ela é pequena. Então eles usam bem essa parte externa, ó, pra expor alguns produtos. E olha esses itens que eu encontrei aqui, gente, ó. Pro dia a dia, ó. Kitzinho de costura R$7,99. Estojinho pra viagem R$5,99. Tem assim por R$4,99. R$1,99 saboneteira. Cestinho multiuso R$4,99. Aqui tem também alguns organizadores, ó. Tem esse aqui de batom, R$9,99. O maior, R$19,99. Tem esse daqui, ó, por R$19,99. Tem mais de maquiagem aqui por R$14,99. E olha, muita coisa pra casa, né? Ó, varalzinho, R$14,99. De roupa íntima. Essa aqui, R$19,99. Tem sapateira por R$19,99. Esses saquinhos, ó, tem a partir de R$5,99. Mas eu peguei o da promoção, ó. De R$1,99, que tá valendo super a pena. Tem protetor pra vestido por R$9,99. Tem forro térmico pra tábua, ó, R$14,99. O Amigão tem tudo, ó. Saco pra lavar sutiã, R$4,99. Escova sanitária em inox, gente, R$29,99, ó. Aqui na parte de dentro tem muitas opções de cabide, ó. Olha isso daqui.
São 3 por R$4,99. Esse aqui eu já mostrei pra vocês, que tá em promoção. 10 por R$5,99. Esse daqui, que é o que eu tenho, ó, 5 por R$9,99. Tem assim também. Olha que bonito, gente. Olha aqui, são 3 aveludados por R$14,99. Olha esse, que lindo. E tem, ó, coisas pra nossa higiene, a touca pra banho, R$4,99. Tem essa aqui, R$2,49, vem duas peças. Provavelmente é descartável. Olha isso aqui, gente, cestinho multiuso, com ventosa, o preço R$9,99. Olha esse porta-shampoo, que interessante, ó. Tu não precisa furar a parede pra botar. Olha o modelinho dele aqui, como é que é, ó. R$16,99. E olha esses quadrinhos pro cantinho do café, gente. Olha que lindos. R$19,99 cada um. E tem outras opções de quadrinho. Inclusive tem esse aqui que é pequenininho. Olha isso, R$9,99. Ó, R$9,99 cada um aqui. Tem uma coisa aqui que eu adoro. Tô querendo comprar um desse, que eu já tenho um, mas é pequenininho, ó. Lousa magnética com caneta, tu pode colocar na geladeira e ir anotando o que for acabando pra você fazer compra. Isso aqui é muito útil. E ó, tem também luminária de emergência. Gente, eu preciso comprar isso, só o preço. R$19,99, aquela que quando falta luz ela acende automaticamente. Tem lâmpada por R$8,99, suporte R$19,99, pilha, ó, R$4,99. Tô mostrando bastante coisa diferente, ó. Relógio R$19,99. Aí aqui tem opções, ó, de prateleira decorativa. Olha o tamanho dessa, R$12,99. Tem essa aqui por R$14,99, é o tamanho. Tem branca também, tá? E a maior tá R$29,99. Olha a branquinha aqui, ó. Como a loja é pequena, gente, eu tenho que ficar me desdobrando pra gravar pra vocês, ó. Porque é o corredor como é que é, tá vendo? Mas, ó, tem mais plaquinhas decorativas. Olha essa, que linda, gente. R$12,99, olha. Linda! Amei! Vários enfeites decorativos. Olha que gracinha. R$9,99. Olha esse, pra tu colocar uma plantinha, ó. R$14,99. Tem passarinho R$7,99. E o barquinho aqui, R$7,99 também. Aí aqui do lado tem, ó, assim, ó, essas plantinhas, ó, R$9,99 cada uma. Tem cactuzinho, que fofinho. Agora, esses daqui são lindíssimos, esses enfeites, ó. R$24,99 cada um. E essa bombonier por R$17,99. Olha isso. Dá pra você colocar como porta-cápsula. Tem assim também, ó, por R$17,99. Valendo super a pena. Ou tem esse modelinho aqui que é aberto, ó. Cada uma R$7,99, ó. E olha, isso aqui é novidade. Não tinha visto aí, ó. Odorizador de ambiente. Com um refilzinho já. R$9,99. Isso aqui é aquele que a gente coloca no banheiro, pra encher na parede. E tem assim, ó, perfumezinho de ambiente, R$12,99 cada um. Tem o difusor também, R$9,99 cada um. Sabonete líquido, olha o tamanho desse daqui, R$12,99. E o maior, R$7,99. Aí aqui tem álcool também, ó, por R$12,99. O grandão aqui, R$11,99. Tem a parte de criança aqui, gente, que é assim, ó, enorme. Muitas opções. Inclusive, eu tava olhando aqui uns jogos que é até para adulto, cara. Muito legal, ó, totozinho. Não, e a seção de potes daqui é enorme. Esses daqui são maravilhosos, ó. Conjunto com 3, ele super veda bem, R$19,99. Potinho multiuso, ó, R$2,99. Esses daqui eu tenho um monte dele, é muito útil, R$1,99. Tem essas tigelinhas aqui com tampa, R$3,99. Tampa para micro-ondas, gente, isso aqui é muito bom, R$3,99. Queijeira, R$5,99. Tem esses potinhos aqui, R$1,99, ó. Gente, sério, não dá, ó. Olha isso aqui, super veda, tá vendo? R$4,99. E aqui tem, ó, secador pra salada, R$19,99. Porta-pão, R$14,99. Boleira em vidro, gente, olha que linda, R$39,99. E tem o mesmo modelinho aqui, ó, de queijeira, por R$24,99. E tem também aqui a seção de copos e taças. Olha aqui, R$7,99, olha que linda. Tem assim também por R$7,99, que é mais tradicional. Tem tacinha, olha, de licor por R$7,99. Taça pra sobremesa, R$5,99. Esses copos que estão as coisas mais lindas, ó, R$9,99. Tem essas cores aqui também. E tem a incolor por R$7,99.
E aqui embaixo tem as opções de copos. Olha esse, que diferente, que lindo. R$6,99 a unidade. Tem assim também. Assim, tem o mais tradicional, ó, R$6,99. Gente, eu amei esse modelo aqui. Muito bonito, olha. E essas canequinhas, que coisa mais fofa, R$4,99. Tem assim também, em color, R$6,99. E tem opções aqui também de potes de mantimento em vidro, ó, R$9,99 esses daqui. O maiorzinho, R$12,99. E o grandão, R$16,99. Tem esse conjuntinho aqui, olha o preço, R$19,99. Agora, olha esse daqui, que coisa linda. R$39,99. Aqui do lado tem jarro, ó, por R$24,99. Suqueira, R$49,99. E tem esse jogo aqui, conjuntinho de taça, gente, R$59,99. É muito lindo. Olha que modelinho dele aqui fora, ó. Tem algumas opções de prato aqui, não são muitos, mas olha esse aqui que lindo, ó. R$9,99 esse verdinho. Esse bege tá lindíssimo, R$9,99. Aí tem os basiquinhos, ó, branco, tanto fundo quanto raso, R$9,99, ó. E olha o que tem aqui, ó, ralinho pra pia, R$6,99, R$4,99, R$1,49, depende, né, do calibre lá da tua pia. Aí tem afiador de faca, eu ia falar fatiador. Gente, tô precisando muito disso. Olha o preço, R$6,99. E olha o que tem aqui, conjuntinho. 6 unidades, ó, de garfo, faca e colher. Cada saquinho desse tá saindo a R$19,99 com 6 unidades. E tem também assim, em inox, ó. Olha que lindo. 6 unidades tá saindo a R$19,99. E olha o que eu encontrei aqui, conjuntinho de peneira em inox. R$16,99, gente, valendo super a pena. Tem assim também, que é escumadeira, ó, R$9,99. Garrafa térmica, olha essa que linda, R$59,99. Tem outros modelinhos, esse aqui, ó, tá R$24,99. Esses assim também, ó, R$24,99. Tem a menorzinha aqui, deixa eu pegar uma pra mostrar pra vocês. Essa aqui tá R$34,99. E aqui do lado tem algumas opções de panelinhas, tá vendo? R$29,99, R$24,99. Eu estou me desdobrando pra gravar pra vocês, sério. Porque eu paro pra gravar e sempre vem alguém do meu lado, eu não consigo mostrar muita coisa. Olha aqui, ó. Deixa eu baixar aqui. Olha aqui, gente. Descascador, fatiador e decorador de abacaxi. Legal, R$4,99. Tem também fatiador de batata palito, R$9,99. Triturador de alho, R$7,99. Outra coisa que eu vou levar, olha aqui, ó. Tampa fácil. Gente, isso aqui é pra gente tampar os potes que não tem tampa, né? Refratários, essas coisas. O preço, R$3,99. Vem 3 peças. Protetor de ralo aqui, ó, R$9,99. Olha esse kitzinho, kit cozinha, com 4 peças. Caixa, R$19,99. E é isso, gente. Espero que tenham gostado desse vídeo e espero vocês no próximo. Um beijão.